Irmãos, hoje eu tô aqui na sala da minha mansão pra responder as perguntas mais perguntadas. Por que fica um monte de imbecil me perguntando a mesma coisa na fanpage, irmão? E aí não tem paciência de ficar respondendo? Então assiste esse caralho desse vídeo e para de encher o saco, porra! Primeira pergunta aqui: você é ateu? Toda hora, nego, me pergunta essa porra, irmão. Eu não sou ateu. Vou ter que sair do caralho do personagem para responder a vocês, irmão, porque eu não aguento. Não, eu não sou ateu. Será que eu vou ter que gravar o vídeo com uma plaquinha escrito aqui, ó? Não sou ateu. Porra, eu não entendo isso, gente. Qual é a tara que vocês têm? Não pode ver um cara fazendo um vídeo sobre religião. É ateu. É anticristo. É o demônio. Eu não sou ateu, gente. Pelo amor de Deus. Eu não sei o que fazer para convencer vocês de que eu não sou ateu. Sou só um cara que. Brinca com religião como qualquer outro assunto. Número 2. Se você vende camisas, então você é como os outros pastores que você critica. Você é um hipócrita. Olha só, eu vou tentar explicar como se eu estivesse falando com uma criança de 10 anos, tá? Porque a gente tem que ter muita paciência. Eu não sou hipócrita. Por que, que eu não sou hipócrita? Primeiro, que eu não sou pastor. De verdade. Eu sou um humorista. Isso aqui. É um personagem, ok? Conseguiu entender essa parte? Então, o que, que acontece? Essas camisas que eu estou vendendo... Eu falo para vocês que é camisa milagrosa? Que vai curar suas doenças? Que vai trazer algum benefício para você? Não, são só camisas. Você compra sabendo que é só um caralho de uma camisa. Uma camisa normal, com uma coisa escrita. Outro ponto. Essas camisas são vendidas por preços absurdos? Como que as igrejas fazem por aí? Não uma camisa com preço normal, até mais barato do que muitas lojas por aí. Outro ponto, os outros humoristas vendem camisas? Vendem! Então por que só eu que não posso vender? Porque o meu personagem é de religião? Meu camarada, você tem que entender o seguinte, quando você assiste um programa na televisão, tá lá o programa do Fábio Porchat, tá muito legal muito bacana tem figurante né tem ajudante de palco né tem as mulher gostosa lá tem iluminação pica tem câmera pica ele não te cobra um real por isso correto só que que tem ali uma caralhada de anúncio entendeu irmão essa é a diferença <laughs> Eu não tenho anúncio, cara. Eu faço vídeo pra internet. Eu tenho que me manter de alguma forma. Do contrário, isso aqui vai virar apenas um hobby. E se for um hobby, não fica legal. Então eu tenho que tirar dinheiro de algum lugar. O pessoal acha que na internet, esse pessoal que tá na internet aí, é tudo vive de renda. Tá tudo com a vida ganha, não tem mais o que fazer, a não ser divertir vocês. E, e somos obrigados a fazer isso sem ganhar nada. E não é assim. Isso exige um trabalho. Você precisa fazer um negócio direito, entendeu? Não, você não pode fazer. A... É só pegar um celularzinho e ligar assim, sai falando não, meu amigo, as coisas são diferentes. Ah, mas você pede doação. Olha só, vamos de novo falar aqui com uma pessoa e uma criança de 10 anos. Olha só, essa doação, a pessoa que está doando, ela sabe que é para mim ou ela acha que isso é para ajudar uma instituição de caridade? Ela sabe que é para mim. Eu estou falando que se ela não doar, Deus vai castigar ela ou o devorador vai levar tudo que ela tem na vida dela. Ou se ela doar, ela vai ser curada ou vai ganhar emprego. Não, eu não estou prometendo nada. Essa é a diferença. Como um artista de trânsito, ele vai lá, interte você, joga lá o marabalismo dele pro alto lá, e depois você vai dar um dinheiro para ele se você quiser ajudar ele. É a mesma coisa, é um entretenimento. Entendeu a diferença? Você conseguiu? localizar isso, essa é a grande diferença, eu não vem me comparar com aqueles que eu critico não, porque a diferença de, de, de mentalidade e de caráter é, é, é nítida é exorbitante meu amigo número 3, por que, que você fala muito palavrão se você falasse menos palavrões os vídeos seriam mais aceitos e mais vistos, eu ia poder passar na minha igreja e não sei o que, não sei o que tá, olha só, tira o palavrão da Desi Gonçalves Tira o, o palavrão do Mamonas Assassinas. O personagem, ele tem essa característica de falar palavrão, não tem como eu tirar isso do personagem, vai ficar estranho. Virou bordão já. O que eu posso fazer é de repente abrir um canal à parte com aquela censura, aquele pi, né, nos vídeos para o pessoal que é mais fresco poder assistir o vídeo. Ah, eu não gosto de ouvir falar de buceta. Show! Tu não vai ouvir, tu vai ouvir sempre um pi. Quando eu falar cu, vai sair pi. Eu falar peru, vai sair pi. Entendeu? Se isso agradar a vocês, é o máximo que eu posso fazer. Não tem como, não tem como. É do personagem, gente. Aceitem isso. E também, e é legal, cara. É, dá um, um, um diferencial no, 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 no pastor Arnaldo. É o único pastor da internet que tem essa característica, cara. Eu acho que é o único pastor no Brasil, <laughs> não só da internet Que Acho que de repente é o único pastor mundial que fala desse jeito, pô. É uma característica do personagem, deixa. O cara. Amém, irmão? Porra! Número 4. Você blasfema, você vai para o inferno. Ah, meu pai, novamente, reúne as criancinhas de 10 anos para que eu possa explicar. Quem blasfema? O pastor Arnaldo ou o Arnaldo? O personagem ou o autor do personagem? Então, se eu fizer agora um filme em que eu sou travesti, então eu tô dando na bunda. Se eu fizer um traficante de drogas, ou se eu fizer um assassino, porra, você é preso. Ou aprenda o um Arnaldo, porque ele, ele matou uma pessoa no filme, eu vi. Pô, você viu eu xingar, você viu eu blasfemar? Eu ou o personagem? Então aprenda a diferenciar o que é um caralho de um personagem da porra de um ator. Amém, irmão? Não adianta falar, ah, você blasfemou, você não sei o que. cara, é um personagem, eu posso fazer o papel do diabo se eu quiser, xingar Jesus e o caramba, eu sou o diabo no filme, no, no, no vídeo eu sou o diabo, pronto, acabou, eu sou Hitler, se eu fizer o papel de Hitler, beleza, eu sou Hitler, no, no, no vídeo, agora eu sou Hitler, quer dizer então que eu sou antissemita, que eu sou racista, que eu vou sair matando judeu na rua? Porra! Caralho, cara, eu não sei nem por que, que eu tô respondendo isso, cara. É, é muito idiota. Tem que merecer um prêmio. Número 5, por que você não sacaneia o islamismo? Olha só, o que tem de crente que fala essa porra pra mim, e eles falam, tipo, porra, que eles vão te matar, que não sei o quê, por que, que você não é um sacaneia? Tu não é homem, não? Cara, olha só. Eu não sou idiota, eu não sou imbecil, eu não sou suicida eu tenho uma família, tu sabia disso que eu tenho uma família? é, e também eu gosto de viver também, sabe, poder sair por aí na sorveteria, tomar um sorvete, tomar uma cerveja com os amigos, é legal, tá, vivo, é bom, eu gosto, eu não gosto de morrer porra, estupidez, cara tu acha que agora eu vou ter que sair por aí falando mal de tu quanto é religião, sacaninha, contra a é religião já não basta os evangélicos que ficam aí mandando mensagem que quer me matar é sério, me ameaça de morte, tudo essas porra, louco, cara, nego louco já não tá bom eu tenho que mexer com os islâmicos agora para o cara vir aqui invadir minha casa e me metralhar, porra? Nego louco, cara. Nego louco. Os caras são loucos, velho. Porra. Tem muito idiota, cara. E a número 6, que nem está aqui na, na folha, mas eu tenho que falar isso. Toda vez que tem uma foto minha sem o bigode... Oi, pastor Arnaldo, você tirou o bigode? Irmão, eu, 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 eu uso o bigode na hora de gravar, irmão. Na vida real eu sou outra pessoa. Entendeu? Então eu não gosto de usar bigode na vida real. Por isso que eu saio na rua normal. Infelizmente, ou até felizmente, por outro lado, as pessoas me reconhecem na rua. Felizmente, porque quando é um fã, ele vem tirar foto comigo, eu tiro na boa vontade, porque eu não sou estrelinha. E, infelizmente, porque também se vier um maluco ali e me ver na rua, vai me matar. E você que às vezes se parece comigo, toma cuidado, tá, cara? Porque você tá correndo risco também, como eu corro. Tá bem irmão? Então esse aí foi o nosso top 6 das perguntas mais perguntadas para o Bispo Arnaldo. Fiquem com Deus, se quiser me ajudar a continuar esse programa legal na internet, entra aqui no meu site, aí vê aí se você quer comprar camisa, se quiser fazer doação, se quiser me ajudar, irmão, ajudar, por ajudar, porque gosta de mim, me acha um cara maneiro, acha que, porra, os vídeos podem melhorar mais ainda, então me contribui aí com a minha obra tá? Deus não vai te dar nada em troca disso. Você não vai ficar rico, tá? Também se não der, não vai ser castigado, você vai fazer porque você quer. Tá bom, irmão? Fica com Deus, beijo no cu e até o próximo vídeo. Cambada de filho da puta.